No tag de volta, e galera, muitas notícias hoje pra vocês. O mercadão da bola aí tá agitado. No Grêmio, Ferreirinha pode estar sendo aí contratado pelo Cruzeiro, sendo uma moeda de troca pelo Orejuela. Vamos falar então, primeiramente, desse caso. O porquê que o Ferreirinha pode estar saindo do Grêmio, se o Ferreirinha aí é um jogador de extrema qualidade e o Grêmio precisa de um jogador como ele, principalmente agora, com a saída aí do Everton Cebolinha. Então, segundo o jornalista Eduardo Gabardo, do site da Gaúcha, o Grêmio havia oferecido inicialmente então um contrato de R$35 mil nos primeiros anos e R$40 mil mensais nos últimos anos do seu contrato. Além do salário, um bônus por partidas disputadas também foi oferecido pelo Tricolor. Porém, o Ferreirinha queria R$100 mil mensais para renovar o contrato. Esse valor dificilmente seria pago pelo Grêmio e acabou então ocasionando todo o desentendimento, inclusive a relação entre a direção do Grêmio e o empresário do jogador, o Pablo Bueno, que é péssima. O salário atual do jogador de 22 anos é de R$20 mil mensais e seu contrato vai até 20 de junho de 2021. Então, como tem toda essa implicância, o empresário tá querendo bater o pé que o Ferreirinha só fica no Grêmio, aí se for pelo salário mensal é de R$100 mil, cara, o Grêmio tá querendo se desfazer do Ferreirinha, mandar ele lá pro Cruzeiro e, em contraponto, né, em condição disso, trazer aí de fato o Orejuela, ficar contratado definitivamente. Isso são coisas que ainda vai sair mais, não tivemos mais muitas informações sobre, porém, é uma coisa que já estão circulando aí pelas redes sociais e também direto no jornal que dá aqui na cidade, que é o do Donos da Bola do Rio Grande do Sul. Então falaram bastante sobre isso e pode estar firmando essa troca aí muito em breve. Também temos notícias sobre o Messi, mano, isso mesmo, sobre o Messi, mas vamos deixar o do Messi um pouquinho para depois. Antes disso, vamos entender uma nova contratação do Grêmio, que foi do Robinho, o ex-Cruzeiro, isso mesmo, mais um jogador do Cruzeiro chegando aí pro Imortal. A direção do Grêmio confirmou oficialmente a contratação do meia Robinho de 32 anos. Ele estava livre no mercado após rescindir com o Cruzeiro. Fundamental lembrar que ele ainda não fez os exames médicos, mas só falta isso. Passando no exame, Robinho assina até o final da temporada. E lembrando, essa temporada é excepcional. O Brasileirão terá sua última rodada no dia 24 de fevereiro. Então, ele terá que assinar até o final de fevereiro de 2021. Ninguém do Grêmio se pronunciou oficialmente, mas a informação é de que Robinho vem para jogar pelo lado direito do campo, função que hoje é ocupada pelo Alisson. Só que o Alisson é um atacante e Robinho é mais meia. É mais parecido com o do Juliano e principalmente Ramiro. Renato ganha uma opção diferente. Então a nota do Grêmio é a seguinte: o Grêmio dá as boas-vindas ao meio-campista Robinho. O clube acertou os termos de contrato nesta manhã e aguarda o jogador para a realização de exames médicos e assinatura do vínculo. Robinho tem 32 anos, atuou pelo Cruzeiro e ele iniciou sua carreira no Mogi Mirim e obteve grande destaque pelo Palmeiras, clube pelo qual conquistou a Copa do Brasil em 2015. Em 2017 e 2018 conquistou o bicampeonato da Copa do Brasil pelo Cruzeiro, onde permaneceu até esta temporada. Então Robinho aí, mais um jogador chegando pro Grêmio, mais um ex-Cruzeiro. Pode ser que dê muito certo, como pode ser que não, é uma aposta, porém eu acredito que sim, cara. Ele tem boa habilidade e ele já tá recuperado da lesão que ele teve no início dessa temporada, então acredito que vai dar bom, mano. Acredito que vai dar bom. E o Grêmio negocia também a troca do Luciano com o Everton lá do São Paulo. Posição que o Grêmio aí tá precisando mais do que um centroavante agora, é de fato um ponta esquerda ou direita, né? Então o Everton vai estar sendo colocado no lugar do Everton que saiu. Não, na verdade, diretamente do Everton Cebolinha, né? Mas vai jogar no lugar aí do Cebolinha como reserva, digamos assim, né? Porque principalmente agora tá sendo o PP a referência ali pra ser o titular, beleza?
Então, o São Paulo e o Grêmio negociam a troca, os dois atacantes têm sido reservas em seus respectivos times, e as conversas são por uma transferência em definitivo para ambos os jogadores. E aos 27 anos, Luciano já foi alvo do São Paulo. O técnico Fernando Diniz comandou o atacante no Fluminense e aprova a possível troca. O jogador tem contrato com o Grêmio até o final de 2022 e chegaria ao clube paulista com vínculo válido pelo mesmo período. E aos 31 anos, Everton tem sido pouco utilizado nessa temporada lá no São Paulo, tendo atuado em 8 jogos e marcado um gol. Contratado em 2018, ele teve um bom início no São Paulo, mas sofreu com lesões e não conseguiu mais ter sequência. Ele tem contrato até junho de 2021 e também acertaria com o Grêmio pelo mesmo período. Além do fator técnico, a possível troca aliviaria a folha salarial do São Paulo. Destaque do Flamengo até 2018, Everton recebe salário maior do que Luciano. Pelo Grêmio, nesta temporada, o atacante atuou em 16 partidas e marcou 3 gols. Por causa da negociação, Luciano não viajou a Fortaleza com o elenco do Grêmio para a partida contra o Ceará nesta quarta-feira pelo Brasileirão. Então, é isso, galera. Pode ter essa troca aí entre os dois. E agora vamos pra notícia mais louca do dia, né, mano? O Messi comprou uma casa em Milão e aumentou, então, os rumores sobre a transferência dele para a Inter de Milão. Isso mesmo, cara. O Messi pode estar saindo do Barcelona, como já tiveram vários rumores, e ele falando que estava infeliz no Barça. E agora também tivemos aí o Neymar, que tá com muita vontade aí de ficar no PSG, pelo que parece. Não se sabe o quanto tempo ele vai ficar ainda lá. De repente ele fica mais uma temporada. Então o Messi já não tá mais querendo mais esperar o Neymar. Tô brincando, não é por causa desse motivo, tá? Não é só por isso, não. É só ele não tá querendo só o Neymar. Mas, tipo, é mais um fator, né, mano? Ele queria jogar aí com o Neymar e tal. E de repente agora ele quer fazer ir pros novos ares e lá disputar título contra o seu rival, Cristiano Ronaldo. Rival, digo, dentro de campo, né, galera? Porque eles são grandes amigos fora de campo. Então, os rumores aumentaram bastante e o Messi pode, então, estar indo pra lá sim, mano. Então, eles sonham, né? Os milanos lá sonham em contratar o jogador do Barcelona, que tem vínculo com os blaugranas até junho de 2021. E no fim da próxima temporada, então, ele pode estar encerrando a sua carreira aí no Barcelona. E no fim do mês passado, o mesmo portal informou aí que a intenção do clube italiano é contratar Messi ao final do seu contrato, oferecendo um salário de 260 milhões de euros, cerca de 1,6 bilhão de reais, divididos em 4 anos, ou seja, 65 milhões de euros, quase 400 milhões de reais por temporada. Mesmo que ainda não tenha chegado a um acordo com o Barcelona, o presidente do clube, Josep Maria Bartomeu, confia na permanência de Messi e diz que o sonho do jogador é encerrar a sua carreira no clube. Então, galera, as notícias de hoje foram essas. Messi pode estar indo para a Inter de Milão, mano. Cara, essa notícia aí, sabe? Mano, vai enlouquecer lá o campeonato italiano, hein? Vai ser bem louco. E se o Cristiano Ronaldo não for pro PSG, né? Que isso é notícia para um próximo vídeo, cara. De repente, amanhã eu faço alguma coisa sobre. Beleza? Então é isso aí, deixa o likezão, se inscreve no canal que é muito importante, nos vemos no próximo vídeo. Então é isso aí, galera, falou, um abraço, fui!